Olá, meu nome é Wagner Rodrigo de Souza e eu sou professor do Centro de Ciências Naturais e Humanas aqui da Universidade Federal do ABC. Sou coordenador do Laboratório de Biotecnologia Vegetal, o LabIV, aqui também dentro da UFABC, no campus de Santo André. E eu vou contar um pouquinho hoje para vocês do que a gente faz aqui no nosso laboratório, as nossas linhas de pesquisas principais. Então, a primeira delas, que é a modificação genética da biomassa vegetal, ela envolve principalmente o conceito de etanol celulósico. Como é que se produz etanol nas usinas? Né? Hoje, nas usinas, o que a gente usa é basicamente o etanol de primeira geração, que a gente chama. Ou seja, é o etanol que é produzido a partir do, é, do como, né? do caule da cana-de-açúcar. O caule da cana-de-açúcar é macerado e o suco é processado né, na usina. Até virar etanol. Então, como é que ele vira etanol? Né? Esse, esse caldo ele é rico em sacarose, que contém a molécula de glicose, e na verdade, essa molécula de glicose é utilizada como energia para as leveduras. Então, as leveduras, quando estão em condições sem oxigênio, elas produzem etanol, quando elas utilizam a glicose que está contida ali no caldo da cana. Só que o que, que a gente percebe? Muita coisa sobra desse processo de produção. Sobram as palhas né, da cana de açúcar que é, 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 é colhida, sobra o bagaço do caule, que a gente chama de bagaço de cana, e o pessoal percebeu que desse bagaço e dessa palhada, que é a biomassa vegetal, a gente também pode produzir etanol. E esse etanol ele é chamado de etanol de segunda geração ou etanol celulose. Não é tão simples produzir etanol de segunda geração. Por quê? Porque essa biomassa vegetal, a palhada e o bagaço, eles possuem basicamente é, açúcares. Só que o açúcar que interessa para a gente, que é a celulose e por isso o nome etanol é celulose, esse açúcar, o que interessa, ele está revestido por outros açúcares e por outras moléculas. Então ele tá, vamos dizer que ele está escondido. Dentro da biomassa vegetal. Então ela não está acessível. Para a gente produzir o etanol celulógico, ela precisa ficar acessível. Então o que a gente faz aqui no laboratório? É tentar encontrar os genes que são responsáveis pela montagem da parede celular. E aí a gente modifica geneticamente a planta. O que, que vai acontecer? Essa parede celular vai ficar mais frouxa, mais afrouxada, a celulose vai ficar mais acessível. E aí, na usina, o que, que pode fazer? Pegar então essa biomassa modificada, fazer um pré-tratamento, deixar a celulose livre, certo? Depois dessa celulose livre, a ela são adicionadas enzimas que cortam a glicose, que finalmente pode ser utilizada pela levedura para a produção de etanol. Uma segunda vertente da nossa linha de pesquisa aqui no LABIVE diz respeito à produção de biofertilizantes. Então os fertilizantes sintéticos que, que é utilizado em larga escala hoje na agricultura, todo mundo sabe que esses fertilizantes sintéticos são poluentes. Então o que a gente tenta buscar aqui são fertilizantes mais sustentáveis, do ponto de vista verde que a gente chama. Então a gente chama de biofertilizantes. Aqui no nosso laboratório a gente utiliza de algas, Extrato de algas são ricas em aminoácidos, né, vários tipos de proteínas, vários tipos de compostos que podem fortalecer as plantas. Então a gente procura extrair os extratos dessas algas, fazer nanocompostos desses extratos, esses extratos em solução a gente utiliza como fertilizante em diversas espécies. Aqui no laboratório a gente consegue testar em soja, em feijão. Em milho, em cana-de-açúcar, que são as espécies que a gente já trabalha. Depois, a gente procura fazer parceria com empresas que possam estar interessadas nessa vertente de biofertilizantes. Essas empresas, então, levam esses nossos biofertilizantes a campo e elas testam isso no campo. E aí, numa variedade de outras culturas, como né, hortaliças, espécies frutíferas, enfim, as possibilidades são imensas. Nós temos algumas parcerias com empresas e isso me leva a contar para vocês a terceira vertente do nosso projeto que então é a nossa modificação genética acelerada ou a edição gênica acelerada onde a gente tenta também pareceria com empresas reduzir o custo e o tempo de produção de plantas geneticamente modificadas ou editadas geneticamente através da, da tecnologia CRISPR-Cas certo então é Basicamente era isso que eu tinha que contar para vocês, pessoal. Essas são as linhas de pesquisa do Labive, que está aberto a todos vocês que quiserem conhecer aqui no campus de Santo André, na Universidade Federal do ABC. Música